É, ia com você depois o colo, colo no colo. Colo, colo, vem ali, ó, vem ali. Só no sapato. Ó, Berinho, só no sapatinho. Colo, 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 colo. Tem cunhado safado quem pode. Né? Sim, Maria. Ei! Ah, olha pra aí. My God. Ah, é brincadeira. É um amigo meu, pagou 2.500 reais.